Fala galera, agora vocês já podem ser membros do canal. Quem é membro tem acesso a aulas e conteúdo exclusivo. Vocês também vão ter acesso a um grupo fechado de alunos, onde eu mando vários desafios bem legais. É só clicar em Seja Membro e assinar. I can't stand your breathing, and I know you're cheating. I'm gone.